brilhar.
Todos nós perdemos entes queridos quando os cabais atacaram. Nenhum sinal deles aqui. Vamos lá. Vocês, guardiões, me inspiram a me esforçar. Não quero ficar aqui parada, discutindo. Troca isso logo. Sim, tudo tranquilo aqui. Algo sobre clãs para discutir? Tyra, você está fazendo um ótimo trabalho. Se alguém te causar problema, pode me chamar. É você. Nós caminhamos juntos enquanto a torre queimava. E agora, aqui está você. Sua luz queima um caminho à nossa frente. E nesse caminho, eu vejo muitas batalhas. Batalhas que só você pode vencer. O crisol do Lorde Shax vai preparar você. Na minha arena, se um titã ficar no seu caminho, esmague ele. Se um caçador confrontar você, quebre a faca dele. Se um arcano abrir a boca, faça ele engolir as palavras. Só há um caminho para a vitória, guardião. Vejo você no campo de batalha. Isto foi feito para você. Use com cuidado. Cuide-se lá fora, guardião. Você está agindo bem estranho. Aposto que suas armas ainda estão quentes.
ficando. O quê? Você achou que o apocalipsezinho ia acabar com o Eververso? Nem ferrando. A gente tem duas escolhas aqui. Desistir ou resistir. Sacudir a poeira e dar a volta por cima. Com estilo. Mesmo nos tempos mais difíceis, a gente se sente bem quando se veste bem. E esse lugar aqui? Um pouco de glamour. Obrigada por comprar no Eververso. Os sonhos mudaram. E agora eu sei o porquê. Com certeza, o viajante escolheu você. Sua luz brilha mais forte do que nunca. Kumugua, obrigada. Todos somos iguais. Todos queremos as mesmas coisas. Guardiões, fantasmas, humanos, exos, despertos, chassis, aves... Deixe-me conferir agora mesmo. Olha só pra você. Pegou sua luz de volta. Não sei como você fez, mas... fico feliz. Porque vai precisar dela. Tem muito mais sobreviventes lá fora e eles precisam da nossa ajuda. A gente precisa espalhar que a chácara é um refúgio seguro. Mandei um amigo para as RME algumas horas para armar uma rede de rádio. O nome dele é Devrin Kay. Gente fina, mira boa. Não conta isso para ele. Se você der uma mãozinha para ele, vai ser um grande favor. Se cuida, tá bom? Respira fundo, Soraya. Respira fundo. Esse pessoal é do bem. Um dia irei olhar para cima. Mas a ideia é o que isso faz. Precisamos de pessoas em quem podemos confiar. É para isso que servem os clãs. Não seja arrogante agora que pegou seu poder de volta. As EM... para os refugiados da cidade, é ainda pior. Se quiser ajudar eles, encontre o Devrin Kay.
Não se acanhe. Eu não mordo. Diga, o que você tem em mente? Um visitante? E eu aqui sem chá para servir. É mesmo uma época terrível. Davrin Kay, o oitavo ao seu dispor. Milícia da cidade, da época em que havia uma cidade. Hoje em dia, eu sirvo a minha querida amiga, Soraya Hawthorne. Primeira tarefa. Contatar outros refugiados e informá-los sobre a chácara. Isso significa construir do zero uma rede de comunicações. E apesar de eu ser um baita de um atirador, os decaídos estão me dando um trabalho do inferno. Aposto que você aguenta alguns rounds contra o inimigo. Já vi o que os guardiões podem fazer. Certo. Acho que é hora de deixarmos as armas falarem por nós, não acha? Vamos começar. Tem uma bandeira no andar principal. Dê uma olhada, por favor. Esse é um sigilo de uma casa decaída. Mas eu não reconheço qual. Parece que os decaídos colocaram isso meio que como uma ameaça. Imagino que vocês encontrarão muitos objetos como esses por aí, com um pouco de história por trás. Nós precisamos de alguns suprimentos para as coisas andarem por aqui. Veja se consegue achar umas provisões em um dos prédios na região.
Muito bom. Para sobrevivermos, vamos ter que buscar todas as oportunidades. Fique de olhos abertos para mais suprimentos nas redondezas. Falando em redondezas, tem um símbolo na parede da igreja. Dê uma olhada. Devrin, de onde veio esse símbolo? Acredito que os caçadores da sua cidade marcaram eles pela região conforme patrulhavam. Acho que eles queriam marcar algo especial ou perigoso. Ou ambos. Vamos dar uma olhada.
você? Oi, tudo bem? A história desta região é fascinante. Eu acredito que túneis e cavernas como a em que você está se espalham por toda a ZME. Quem sabe o que espreita lá embaixo? Cuidado. Acabei de arrancar um código-chave daquele capitão. Acho que pode abrir o baú de suprimentos dele.
trabalho aí embaixo. Fiquem atentos para outros buracos e tesouros escondidos iguais a esse. Mas isso fica para outro dia. Enquanto isso, que tal botarmos a mão na massa? Voltem aqui para a torre da igreja. Tô esquentando uma chaleira agorinha.
Estava esperando. Talvez se você tivesse sido um pouquinho mais rápido. Certo? O sinalizador. Enquanto você brigava com os decaídos, nós tivemos um contratempo. A Hawthorne colocou o último transmissor na montanha acima das minas de sal, mas mesmo naquela altitude, o sinal ainda não tem o alcance que estávamos esperando. É meio curioso. Ainda assim, o amplificador de sinal resolve o problema, se conseguimos entregar. Zona morta mesmo. Até mais, Guardião. Pensando na sua próxima ação, é? Você quer discutir alguma coisa? Está você.
Devrin. E agora? Me ajuda a espalhar a palavra. A gente está transmitindo um sinal da chácara para pessoas que fugiram da cidade, dizendo: vocês estarão seguros aqui. Precisamos garantir que todo mundo, em todo lugar, possa ouvir. Coloca uns amplificadores na área para fortalecer o sinal. Isso deve dar conta. Amplificador online. Parece que o sinal já foi amplificado. Foi rápido. Espere um minuto. Acabei de avistar decaídos na sua direção. Não baixe a guarda. Aquele capitão sob a igreja deve ter atraído o resto dos decaídos para fora. Eles não param de vir. A gente precisa deixar o sinal mais forte. É melhor correr e armar logo o segundo amplificador.
Esse lugar costumava ser tão pacífico. Essa é a primeira vez que eu vejo um decaído desde que os cabais atacaram a gente. Me lembra a cidade. Vocês todos tentavam garantir que a gente nunca nem visse um rebaixado. Pra manter a gente em segurança, certo? Tem outra palavra pra um lugar de onde você não pode sair, sabe? Com muros altos e guardas por toda parte. Soraya, apesar das suas façanhas por lá, não acho que a cidade fosse uma prisão. Só tô dizendo, sem muros... Então, vamos garantir que todo mundo possa chegar lá. Certo, guardião? A todas as forças em campo. Um Cat foi avistado em rota para uma entrega de éter. Tô lendo o sinal amplificado. E algum tipo de eco estranho. Os decaídos são muito persistentes. Aposto que eles têm algum tipo de dispositivo de interferência por perto. Olha esses decaídos, agindo como se fossem donos do lugar. Eliminem o servidor deles e eles vão passar fome. Yeah.
interessado é bom pra nós.
rede cheia de ferrões? O que você acha que vão fazer com toda essa tecnologia? Será que dá para criar um ferrão gigante com um monte desses pequenos?